Bom, eu gostaria de ser a rainha da Expo Júlio porque eu já moro em Campos do Júlio há 10 anos e acredito que eu seria uma boa representante a todas as mulheres e a beleza campos-juliense. Bom, eu quero ser a rainha da Expo Júlio porque esse é um evento que reúne pessoas de muitas cidades vizinhas e que com certeza traz muita credibilidade para o município. Sendo assim, eu gostaria de representá-las. Meu nome é Indianara Pereira da Silva e eu tenho 17 anos.